Bora lá pra mais um desafio. Esse jogo aí, ó, foi Guarani e Red Bull. O jogo aconteceu lá em Paulínia. No primeiro tempo, aos 3 minutos, o Éder. Depois da cobrança de escanteio, ele mesmo ali, ó, na lateral esquerda, manda bomba. Aos 11 minutos, tivemos aí uma jogada individual do Pipico. Ele veio pela direita com tudo ali, ó, passa um, tenta passar o segundo e chutou, arriscou, hein? Assustou o goleiro. 23 minutos, o Raul pega a sobra e chuta colocado e a bola passa perto. Assustou o goleiro outra vez. 28 minutos, gol do Guarani. Fumagalli cobra a falta, a bola desvia na zaga e vai pro gol. Abrindo o marcador, 1-0 Guarani. 30 minutos, cobrança de falta de Andrade. Vai, Andrade! 36 minutos, Raul chuta com perigo. Vai que vai, Raul! Olha, assustando o goleiro mais uma vez, hein? Já no segundo tempo, 4 minutos, gol do Guarani. Misael tenta cortar e a bola vai pro fundo do gol. Valeu, Misael. Tentou cortar aí, mas não teve jeito, hein? 2-0 Guarani. Aos 10 minutos, tivemos aí uma sequência de dois lances do Bruno Paulo, hein? Bruno Paulo tá se mostrando craque, hein? Ó, primeiro deu esse chutão aí, ó. E depois, na sobra, a bola ainda ficou com o Touro Louco. E aí, ó, volta redondinha de novo pra ele. Bruno Paulo arrisca outra vez. Aos 11 minutos, chute de Alan Dias. Vai, Alan! O goleirão tava lá, pegou. 14 minutos, de Nelson. De Nelson. É ele, de Nelson. Arriscou. Assustou o goleiro outra vez, hein? 26 minutos, Misael fez jogada pela direita. E de Nelson. Aí sim, garoto. E de Nelson. Aê! Gol do Red Bull. 2, Guarani. 1, Red Bull. Aos 33 minutos, jogada do Dinelson, que tinha feito esse gol aí, pela esquerda, e a bola sobrou pro Enan. O Enan que garantiu o empate aí, né? Grande Enan! Agora, Guarani 2, Red Bull 2 também, hein? Jogo de fortes emoções lá em Paulínia. E aos 36 minutos, o Raul cruza com perigo essa bola aí, ó, pela direita. Muito bem, final de jogo então, Guarani 2, Red Bull 2. E após a partida, o técnico Maurício Barbieri admitiu que o empate teve sabor de vitória. É, sem dúvida. Acho que a circunstância, tá perdendo por 2-0 contra uma equipe, né, como é a do Guarani, em casa, torcida a favor. Eu acho que a gente tem que olhar para o lado positivo, que é essa capacidade de recuperação, essa capacidade de sair de uma situação adversa. E ó, velho conhecido da torcida do Guarani, o Dinelson comemorou a grande atuação. Fala aí, Dinelson. Ah, todo jogo contra o Guarani é especial, né? Não só pelo jogo em si sempre ser bons jogos. Creio que sozinho também não adiantaria nada, desde o começo da semana, quando eu cheguei também, o pessoal sempre me motivando, me dando moral, né? E isso é importante, chega com que dentro de campo a gente consegue exercer nosso trabalho. E eu fui feliz hoje, graças a Deus, pude ajudar o Red Bull. É isso aí, galera. O próximo jogo do Touro Louco, se liga aí, ó. Quarta-feira, dia 19 de março, às 7 da noite, lá em Campinas. É, Red Bull e Mirassol. Vamos, Touro! Vamos subir, Touro!